Fala, rapaziada. Aí, ó. Nossa fogueirinha de São João. Fora da época. Aí, ó. Queimando as madeiras, uns móveis, velho. Tem até uns colchãozinhos, pedaço de colchão no meio ali. Colchão de mola que a gente desfez dele. Colchão de solteiro. Tamo aí fazendo fogo. Vamos embora. E a casa tá ali, ó. Marina foi pegar as outras madeiras. Não tem uns pallets, tá vendo? Tem uns pallets ali, ó. Aí a gente traz, quando a gente acha na rua, a gente traz. Pra noite né, fazer uma fogueirinha assim, ó. E bora tacar fogo. Aí, ó. Ah, mas aí tá fazendo queimada. Ah, mas não sei o que. Jogar no lixo.